Estou aqui na Aerolândia, quilômetro, talvez, quilômetro 3, já na BR-116. Eu estou aqui numa parada de ônibus. Se fosse dia de semana, isso aqui estaria cheio. Porque as pessoas pegam ônibus. Olha quanto espaço eu vou dar. Bora lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 passos para os buracos das pistas de trânsito. 10 e 16, uma rua Major Araújo Aguiar, aqui na Aerolândia. Olha aqui, numa esquina. Numa esquina. Aerolândia. A pessoa vem aqui, sobe aqui e vem aqui para a morte. Vem aqui para a morte. Olha aqui, que vergonha! Que vergonha para nossa cidade! Tá aqui o buraco das multas de trânsito, ó! Tá aqui, ó! Buraco das multas de trânsito! Ei, amigo, vem cá! É um perigo aí! Cara. É um perigo aqui? É. Rapaz, o que é que tu acha disso aqui? Aproxima aí! Dentro de Fortaleza! Isso aqui tá dentro de Fortaleza! É o cai aí, é um perigo! Ah, vai, vem pra cá, já vamos cair aí, pelo amor de Deus! Pois é! Dentro de Fortaleza, o que é que tu acha disso aqui? É errado demais! Buraco das multas de trânsito! Olha aqui o jovem aqui, pode ver, amigo! O que você acha disso aqui, amigo? O cara fica sem palavras, né? Fica sem palavras. Se a gente cair aí... Se cair aqui, morre. É. Tu paga imposto, não paga? Aqui nós estamos dentro de Fortaleza. Isso aqui é o buraco das multas de trânsito. Então eu tô perguntando aqui pro prefeito. Prefeito, o que diabo é isso? Pra tirar uma foto comigo, você pra mim, por favor?